Ele é dono da casa. Qual é essa daqui? Dá pra pegar ali? Na casa grande, acho que sim, vai, solta aí, vamos ver. Qualquer coisa vai subir com o helicóptero ele. Tá bom, alguém toreado chegando. Vante inimigo ativo. Bora, bora, vou meter o pé de helicóptero. Já desce ali e compra um vant. Se for possível, né? Eu acho que é 3 mil vant, mano. Eu vou ver quanto que vai dar. Qualquer coisa eu dou dinheiro pra tu, eu dou meu dinheiro pra tu. Dá 1.100. Penso que tu der... Calma. Ah não, se der o dinheiro... Contrato, oh, pega o dinheiro aí, solta o Vant. Eu mereço uma parte, né? Vant aliado tá do Vant? Céu. Astral. Calma aí, olha o Vant, olha o Vant. Ninguém na volta. Cadê os caras que tá no nosso time lá, o azul? Vamos lá buscar o azul. Ah, a caixa caiu lá na boca. Vamos lá buscar o azul. Tô cara aqui, ó. É, tá sozinho? Tá so... Não, tem um time, tem um time. Não, não, tem um time ali, tem um time ali. Se tu vê um sozinho aí no Vant. Eu sinto falta de caçar aqui. De lascar hoje. Thank you.
enemy activity. Stay sharp. Got another tango. Activity nearby. Clear on my side. Shit, we got company. All good, all clear. Enemy activity, stay sharp. Relax, the stove. You're gonna get made, hang back. A todas las unidades, comiencen el ataque. We're clear over here.
Mochila 2 aí na sua casinha. Mochila 3, né? Depender de novo. Eu não consigo dar o tempo. Acho que vai ter que ir pro... Já voltou ainda, né? Não vai nem pra ir pra lá, não consigo. Comprei no carro. Tá, que eu tô bug, tá? Procura carro. Uma bomba foi localizada pelos inimigos.